Nós viemos aqui na região do Lajadão, onde uma ponte que era sonhada aqui pelos moradores, a ponte foi construída, acho que já está quase um ano sem essa ponte, e eles fizeram aqui um bueiro, aterraram, um serviço bem feito. Está aqui uma réplica da Câmara de Vereadores de Cruz Maltina, uma parceria entre Borrazópolis e Cruz Maltina, né, Marreco? Com certeza, Berimbau, isso é orgulho para nós aqui, o seu Zé Preto que está aqui presente, que depende muito dessa ponte, que hoje virou um bueiro, coisa mais linda mesmo, você pode filmar aqui a água saindo aqui embaixo, uma ponte com estrutura, um bueiro com estrutura, 16 manilhas, foi doado pelo prefeito de Borrazópolis, aí a prefeitura de Cruz Maltina entrou com a mão de obra, e hoje nós estamos acabando de concluir essa ponte. Você pode ver que o Hélio Medrado, que trabalha ali com a reta, está acabando de ajeitar, fazendo a vazante ali. E é um orgulho para a gente estar participando da administração aqui do nosso município, juntamente com o município de Borrazópolis. Agora os moradores ficaram angustiados, que eles precisavam da ponte. Demorou um pouco, mas também não é algo assim tão fácil, né, Marreco? Não é tão fácil, Berimbau, porque o nosso município é muito grande, é extenso em áreas rurais. Então, não é como a gente quer. Se a gente quisesse, já era para ter saído, mas a gente tem que prestar socorro não só aqui, mas nos quatro cantos do município. Mas vocês disseram, vai acontecer a ponte, e aconteceu, né? Vai acontecer. Essa ponte já foi feita, a água veio e levou, juntamente com Borrazópolis. Foi feita a ponte, a água levou. E agora, juntamente, em parceria com o município de Borrazópolis, está concluído. Aqui o Zé Pretinho, que é um dos beneficiários. Zé Pretinho, que não sabe da entrevista, né, Zé Pretinho? Mas só para informar, a ponte para vocês é essencial, é importante, né? Não, é verdade, porque aqui, Berimbau, tem poucos moradores, você sabe disso, mas todo é situante, mora na cidade, mas tem a propriedade aqui. E nós sempre dependemos disso aqui, que aqui praticamente tem eu aqui só, que moro aqui no sítio, né? Mas a gente pretendia que um dia você ia ficar bom. E agora foi feito um serviço que eu acho que vai aguentar agora. Eu acho que vai superar as vezes que rodou a ponte. Acho que agora acho que vai ficar bom o serviço. E a gente agradece a turma da Prefeitura de Borrazópolis, o Didi. Agradecemos o Maurício, praticamente, a mulher dele, que é a prefeita de Cruz Maltina, o Marreco, que é vereador, e todo mundo que ajudou e fez o serviço, né? Então eu acho que vai estar concluído, e a gente agradece de coração a turma que fez, porque não é fácil você dar uma volta de 12, 15 quilômetros, igual nós estava dando aqui, né? Não é fácil. Que para você ir para Borrazópolis ou para Cruz Maltina tinha que dar essa volta. Tinha que dar a volta. Porque aí você vê, sendo que aqui dá 9 quilômetros, nós dava uma volta de quase praticamente 12, dá uns 18 quilômetros de volta. É duro isso aí, né? Que nem nós escoamos o soja. Tiremos todo aqui com grande preocupação, mas a gente sabe que as coisas têm que ser feitas na hora certa, né? Então acho que foi feito na hora certa e acho que agora ficou bom o serviço e acho que vai aguentar, não é possível, né? Então você está fazendo aqui um agradecimento, né? Isso, agradecendo a prefeitura, a turma, o vereador de Cruz Maltina, o vereador de Borrazópolis, o prefeito, a prefeita de Cruz Maltina, o prefeito de Borrazópolis, o Didi, todo mundo que ajudou, estou dando um agradecimento a toda a turma, porque facilita para todos nós, né? Não para quem tem o sítio aqui e mora na cidade, mas depende de vir todo dia com maquinário, depende de vir, né? Então eu agradeço e dou meus parabéns a todos eles, que se não fosse eles não tinha essa ponte aqui hoje, né? Então, tá, é um agradecimento. Obrigado. Tá? Aqui o Dominado, que é do lado de Borrazópolis, que é do vereador do município de Borrazópolis. A prefeitura de Borrazópolis também entrou na parceria, né? A prefeitura de Borrazópolis entrou na parceria, que já foi feita essa ponte há pouco tempo atrás. E com a pressão de água ultimamente, aí chovendo 150 milímetros, 10, uma hora no máximo, aí não aguentou também. Daí ela caiu de novo. Aí com a parceria Borrazópolis com Maltina, tiveram a ideia de fazer os bueiros com as bandeiras de 1,5 m. Aí aqui foi feito com 1,20 m, mas é duas fileiras, com 8 bandeiras cada lado. Ela é tudo, é feita as laterais inteiras dela com concretada e travada, tudo com ferro, né? Aí agora fizeram o escoamento das águas, estão fazendo para a água sair lateral. É uma válvula de escape ali, é uma válvula de escape, porque a manilha, se ela deu uma pressão na meia manilha, a água ela vai escoar. Ela não vai dar pressão no barranco aqui do que tá, foi feito aqui o bueiro. E aqui é igual o Silvão sempre cobrou, o Sr. Batistela sempre cobrou, veio atrás da gente. A gente foi atrás do Maltinho junto com a parceria.
Por causa, eles têm estufa de tomate aqui, eles dependem daqui para sair no asfalto. E daqui no asfalto deve dar 3 km, 4 km no máximo. Tinha que dar uma volta de 18 a 20 km para escoar a safra que eles deram para Borrazov. Teve que dar uma volta aí mais de 20 km, então ficou muito difícil para eles. São Batistela tem uma terra aqui do lado da ponte e tem o outro lado de cá. Para ele passar veneno, ele tinha, por causa de 10 metros, tem que dar uma volta de 18 km para conseguir vir na roça dele. Então o serviço está bem feito. E outra cobrança que a gente tem também, a gente está cobrando o empedramento dessa estrada. Daqui até a saída ali do lado do Borrazov, do Lajadão, para ser empedrado esse pedaço de estrada aqui, para melhorar ainda mais para eles aqui, que a agricultura merece. A posição da agricultura é que é o esteio do Brasil e que leva o Brasil nas costas é a agricultura. Aqui também é o Cícero, representando a prefeita de Cruz Maltina, e representando também o vice-prefeito, né? Porque na ausência da prefeita é o vice-prefeito que responde pelo cargo de prefeito. Sim. Mais uma obra, né, o Cícero? Mais uma obra concluída, né? Que demorou a dificuldade, o problema de muita chuva que houve, né? Por isso que foi demorado concluir essa obra. Mas aí com 2 semanas de sol aí, nós, graças a Deus, está concluída a obra aí para o nosso povo de Cruz Maltina e nosso povo de Borrazov, que faz ligação de travessa aqui da estrada. Agora a gente observa se a administração da Luciana, do Cícero, sem conversa fiada, sem, né, ficar ofendendo as pessoas, aquilo que o município pode fazer, vai fazer, com seriedade, com transparência. Acho que isso é importante, né, Cícero? Com certeza nós vamos fazer. Nós vamos peitar o que for preciso, mas nós vamos deixar o nosso povo com as estradas tudo arrumadinho. E o município está caminhando, né, Cícero? Se Deus, graças a Deus, está correndo aí, está indo tudo bem. Mais algum recado aí para a comunidade? Fica à disposição. Estamos à disposição que eles precisarem. Tanto faz lá de Borrazov, tanto lá de Cruz Maltina. Então, são parceiros do Didi. Estamos aí para fazer o trabalho que a gente pode fazer. Obrigado. Aí as informações. Maurício. Opa, estou aqui. Maurício Bueno está aqui. Maurício que é o ex-prefeito, agora a prefeita é a Luciana. Você sabe a dificuldade que ela enfrenta, porque você já enfrentou também, né, Maurício? Com certeza, Birimbau. Agradecer aqui o Dominado, todo o pessoal que trabalharam, o nosso presidente da Câmara representando os vereadores, o Cícero, o vice-prefeito. O pessoal que pegou no pesado, né, Zé Preto? Hã? Que tiver, nós tivemos aqui agora um pouquinho no final, aí, mas o Dominado, junto com a turma da prefeitura lá de Cruz Maltina, faz dias aí que vem ajustando essa obra. Primeiro foi feita uma ponte lá no passado, a água veio, derrubou. Daí conversando com o prefeito de dia, achamos melhor fazer o bueiro e fizemos uma grande parceria junto com a prefeitura de Borrazov, onde foi feita a doação. A Borrazov deu as manilhas e a prefeitura entrou aqui com a mão de obra. Então isso aí tudo faz parte, né, da administração. O que eu queria levar o recado à população é dizer que estamos trabalhando com fé e coragem e as coisas devagarzinho vão acontecendo em Cruz Maltina, tanto em Borrazov. Quando você vê tanta mazela, corrupção e o dinheiro da população que vai de imposto e não volta com benefício, a cidadezinha pequena que está sofrendo, que depende do FPM, está conseguindo prestar serviço para a comunidade. Exatamente, né? Berimbau. A gente vê essa corrupção que vem na política, né? Que tanta gente aí respondendo, tanta gente sendo punida, né? E nós estamos aqui, município pequeno, com 3, 4 mil habitantes, Borrazov com seus 8, 9 mil habitantes, e a gente dando a cara a tapa, né, Zé? Dando a cara a tapa, fazendo o serviço que realmente necessita, tanto na saúde quanto na educação. Sabemos que o município de Cruz Maltina, tanto de Borrazov, depende das estradas, depende da sua ponte, depende do seu bueiro. E a gente vem devagarzinho, como formiguinha, mas atendendo os anseios da população. Maurício, obrigado, parabéns. Se tiver mais algum recado aí para a comunidade, fica à disposição. Ô, Berimbau, aproveitar a grande audiência do seu blog, da Rádio Nova Era. E amanhã, a partir das 10 horas da manhã, estaremos lá novamente, né, com o Eloir, lá com o programa Cruz Maltina Destaque. Todo sábado. Então, né? Todo sábado agora. Lembrando, liga o radinho aí na Rádio Nova Era, a partir das 10 horas da manhã, eu e Eloir Ribas, lá na Rádio Nova Era, com o programa Cruz Maltina Destaque. Um abraço. Obrigado, e leva um abraço e os parabéns para o Luciano. Ô, com certeza.